Inaugurada em 1989 com a proposta de ser uma escola modelo de referência em ensino público, ainda hoje a Escola Estadual Hércules Maimone, com 1.700 alunos, aprova estudantes nos cursos universitários mais concorridos. Mas, a partir deste ano, o Hércules deixa de ser escola e passa a ser Centro Estadual de Educação Profissionalizante. Além do fato de já ser uma escola que já oferecia a educação profissional, identificamos uma escola que tem uma estrutura física muito boa, e a localização dela, por estar à frente de um terminal de fácil acesso de qualquer região da cidade, então nós identificamos nessa escola o local ideal para se transformar então um novo centro de educação profissional. Atualmente, a rede estadual tem 8 centros de educação profissional, 3 em Campo Grande. Um deles, o CPF, fica a poucas quadras do Hércules Maimone. O CPF ele conta com alguns laboratórios muito específicos na área de culinária, de robótica, de enfermagem, que a gente não tem no Hércules. Então não há necessidade do Estado investir novamente num outro laboratório, se eles estão próximos. Então a ideia é tornar aquela região um polo de educação profissional em que uma escola complementa a outra. A partir do ano que vem, a escola Hércules Maimone não vai oferecer o ensino fundamental. A proposta é continuar com o ensino médio integrado ao profissionalizante. O projeto é aumentar os cursos oferecidos conforme a demanda do setor produtivo. A proposta é ampliar gradativamente, transformando essa escola em um centro. Inclusive, a gente pode buscar mais recursos voltados exclusivamente para a educação profissional. A gente tem uma relação com o setor produtivo e com a escola para ver qual é o interesse do estudante em estudar aquele determinado curso técnico.